Olá, sou o Rui Miguel Tovar e bem-vindos ao Destino Saudade. Senhor Miguel Tovar, muito bem-vindo ao Destino de Saudade de no 00. É com muito gosto é. que o recebo mais uma vez. <laughs> oh, Rui, hoje parece impossível, mas vamos falar sobre um estádio de futebol da Primeira Liga que faz agora 100 anos, não é engano? As tuas contas estão mesmo certas? É, assim? é verdade, sem velas. Ninguém tem fogo para isso, para <laughs> só com ajuda. De uh, verdade, em Faro, o São Luís, o Estádio São Luís, uh, foi inaugurado no dia 1 de Dezembro, portanto faz amanhã 100 anos, de 1923, é obra, porque, porque sempre foi Estádio. É, e no início era o Estádio Santo, porque quem teve a visão de construir o Estádio era de seu nome Santo e ficou. Só depois passou para São Luís, uh, a propósito da, da igreja, que Paredes Meias com o Estádio. E é um estádio muito sui generis, para, para os parâmetros portugueses. Tem, tem presenças com o do Bessa, que também tem 100 anos, só que o Bessa era campo do Bessa no início e só depois é que adquiriu uh, o prefixo de estádio. Hum, o Estádio de São Luís é né? um estádio onde já estive uh, uma vez a ver um jogo. Eu claro, também. A ver um jogo e jogava lá ainda o Jorge Ribeiro. Escredinho irmão do Maniche. Sim, sim, irmão do Manos. E lembro que dele acabou o jogo a tirar fotografias com, com os adeptos, porque havia essa proximidade a, a bancada e o, o relvado. É propício esse, esse convívio, aliás a Roma teve, jogou lá Senhor, no verão neste, passado, no verão, não foi? Pronto. verão, sim, sim, E, e notou-se que havia ali que os jogadores atravessavam Aquela bancada atrás da baliza, é, de uma é. das balizas é, que parece muito beça antes é. da, da renovação, sim, é, sim. é espetacular é eu, eu conheci este verão, como sabes estive lá <laughs> pois foi. com os meus miúdos no Forense Casa Pia <laughs> hum, portanto conheci o estádio já quase com 100 anos e foi a primeira vez que lá fui hum, aproveitei Uh, a minha ida para férias para o Algarve uh, e os bilhetes teram, estavam com bom preço e fui lá espreitar o, o Forense Casapia com, com a miudagem. Eu, eu fui ver um jogo histórico porque mas não me lembro o que é que era, uh, porque estava lá toda a equipa, estava lá uma equipa determinada, um, uns veteranos de uma equipa uma O Forense foi fundado em 1910, teria a ver com os 100 anos do Forense? Hum. Não, não, não. não. Não, não, foi mais, foi mais recente. Foi mais recente, ok. E estava na bancada, estava um Paco Forte. Ai... Sim. Que não é assim uma pessoa muito encantadora <laughs> para os jornalistas, digo. Não é de Não é, não, não é, não, tudo. Não é. é. Não era uma pessoa afável. Uh, e, mas pá, não... eu sei que ele estava lá porque ia haver um, um jantar nesse dia com, okay. com toda a gente, com todos os ex-jogadores, mas não, não, não sei o que é que e o que, que falar, poderia ser. estás a falar com ele ou não? Sim, sim, sim. sim. Ele estava na mesma bancada que eu. E eu vi, opa, vou ali falar com ele. Que eu já, eu já estava para entrevista. Entrevistei uma vez para o I. Estava ele a viver em Barcelona, numa, numa fase muito má dele. Quando o Barcelona voltou. exatamente. O clube de Ceranos ajudou. E depois, não sei porque é que eu queria entrevistar, já não me lembro. Nem para onde. Quando o Forense voltou à Primeira Liga? Talvez. Há três anos? Não me lembro. Ou já. quatro. É, é, possível, é possível. Foi a única vez que eu o entrevistei. Foi? Foi? Pronto, e eu, epa, eu um, foi? A, apanhei Apanhei-o a ver champanhe, a, okay. estava eufórico em casa Pronto. e falamos, para 10 uh, minutos máximo. Pronto. Máximo, e foi, foi, Pronto. para aquilo que eu pretendia foi, foi perfeito. Eu não consegui um minuto no estádio, <laughs> mas não havia champanhe, ainda. <laughs> uh, mas não me lembro qual foi a ocasião, sei que o Ferenc ganhou. Mas não apanhaste o senhor Pago Fortes bem disposto. Não apanhei, não. Aliás, na mesma entrevista que fiz para o ele estava bem disposto Apareceu-me mais uma entrevista de necessidade de, de se mostrar. Eu sou Paco Fortes e estou aqui em Barcelona e não, não se está bem, mas contou histórias muito engraçadas, sobretudo de como jogador, do Coroif, da relação com o Coroif no Barcelona e, de, e da relação com alguns jogadores. Tão agressivos como ele no meio campo, como o caso do Oceano. E então ele dizia que era muito mauzinho para o Oceano, até na, naquele, <laughs> naquela linguagem futebolística. Imagino. Uh, com, com até um tom racista, e o Oceano não ligava nenhuma, Eu passava por cima disso e. Paz de alma. Paz de alma não seria, uh -uh. Porque, depois também, <laughs> porque depois também dava, mas. Uh, uh, as com, a, ele, ao menos, foi. O Paco Fortes, ao menos, foi, foi, foi honesto. Nessa... Uh, o Paco Fortes foi um médio. De muita qualidade. É interessante. Sim, sim, sim. sim, sim. É ele que uh, fica, ficará sempre conhecido como o autor do golo da vitória sobre o Porto, a três dias do calcanhar do Madger e do golo uh, da vitória rodou do Juari. O golo equipa, Nessa tarde. E esse sim. jogo foi em Portimão. Farense 1, um, Porto 0. Foi, ah, foi em Campo Neutro. Já não me lembrava disso. Portanto, o Porto, nesse ano, perdeu duas vezes em Portimão. Portanto, o nosso... Com o Portimonense e com o Farense. O nosso São Luís nossa estava interdita... da nossa homenagem. É, estava nesse. Aliás, o São Luís era um, era um, era um, era um palco uh, que fazia faísca. E, e atenção, que o Vasco Faísca nasceu lá, em Faro. <laughs> Mas não é por isso. Uh, já houve, houve muitos problemas em, em, em Faro, sobretudo quando o Porto ia lá. Lembram-me de um jogo em que o árbitro era o Cepa Santos. Cepa Santos, recordo. E o Porto bem, marcou no tempo. No tempo. De acréscimos. Uh, 0-1. E aquilo foi foi difícil uh, para o árbitro e, e para o Porto sair. E o, e o Farense chegou a chegou a jogar em campo neutro, lá está. Mas, não, mas isso foi outra outra situação. Uhum. Era, era frequente haver escaramuças, normal. Uh, normal, infelizmente, mas uh, se tu leras os, jornal, os jornais dos anos 80, percebes que então nas, na terceira divisão era mato. Não, eu, eu norte a sul do país, era agressões a árbitros. Agressões. É. Era, era, era um vulgares Muito vulgar, e sim. banalizadas claro, enfim, claro. infelizmente. Já para não falar dos insultos de teor racista então isso é que era claro, absolutamente também, também. banal, banal, banal ah, uh, acho que caminhamos num sentido positivo pelo menos em relação a isso. Sim, sim. Hoje em dia Sem dúvida. há mais contenção <laughs> uh, Sem dúvida. Uh, e, e mais respeito Mas o uh, tem de facto tem, tem, o estádio tem uma, certa, tem uma certa não tem uma alma oh, Desculpa de interromper-te. Quando o Pinto da Costa foi apedrejado no Algarve, foi Portimão ou Faro? Se eu, eu acho que foi depois de um jogo do, do é? Portimonense. Eu tenho a ideia que é Portimão também. Que as imagens dos amigos esportivos são inacreditáveis, com pessoas. Portanto, estava tanta gente no estádio que eh, centenas de espectadores estavam na relva a ver sim, o sim, jogo. Sim, sim. E vê-se é. perfeitamente isso na, na transmissão é. televisiva. É no final, eu já falei com o Rui Águas sobre isso. O Rui Águas estava no Portimonense na altura ainda. Então é isso, é Portimonense. Portimonense, é Portimonense, é, é, sem é, dúvida é Portimonense. É, é, é. Portanto, a comitiva do Porto estava a atravessar dos balneários para o autocarro e houve um apetejamento e acho que o Pinto Costa foi mesmo atingido com uma pedra ou, ou algum objeto assim sim. parecido. Sim, também me lembro disso. Mas, o São tem, Luís está elevado desta tem, agressão tem, tem ao Pinto ideia Costa. tenho ideia que é Portimão. É, São Luís uh, tem outros episódios uh, e tem episódios uh, gloriosos porque de facto é uma equipa, é um estádio que recebeu Viu o Farense chegar a uma prova europeia, que nos anos 20 isso era impensável, primeiro porque não havia Europa, ou é? <laughs> EFA, mas mesmo depois... Repara, o primeiro jogo do Farense era é nos anos 70, na primeira divisão, e por acaso até foi, sorriu, no primeiro jogo 1 a 0 ao Benfica. O primeiro jogo de sempre na primeira divisão foi 1 a 0. Estreia de São Luís no, é, na primeira divisão. no primeiro escalão. Sim, e, e a verdade é que era uma equipa que dificultava muito a vida aos grandes, e houve ali um período de dois anos, portanto, dois campeonatos, em que só perderam uma vez em casa e foi com o Sporting. Portanto, foi com o suspeito mais... Uh, insuspeito, digamos, não é? Exatamente. Porque estamos a falar de uma era em que Porto e Benfica eram mais fortes e eram quem rodava o campeonato entre Sim. eles e não tanto o Sporting. Uh, mas lembro-me de jogos uh, televisivos muitos do Farense. Lembro-me do seu ambiente, claro, porque cada estádio tem, a sua, tem o seu fervor clubístico. Uh, e o São Luís uh, tem muita piada, porque nunca me debrucei sobre o assunto e não sabia que o Centenário estava aí. Foi fascinante, uh, porque até foi um, um grande amigo meu, através de outro grande amigo meu, o Luís Tirapicos e o Cristóvão Nobre, que são amigos e que me alertaram para esse facto. O Luís Tirapicos de Évora. De Évora e o Cristóvão Nobre, sobre ela, de Faro. Foi, verdade, verdade. E o Cristóvão é de Faro. Vocês são amigos de norte a sul do país? É? É. De caminha a Vila Real <laughs> Santo António, sim. Uh, e, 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 e curiosamente, são, dois, são duas pessoas com, muita, com muito gosto pelo futebol uhum. e com um, um prazer maiúsculo em atormentar a cabeça das pessoas. Então, eles adoram fazer quizzes. <laughs> e esse Cristóvão, uh, com quem nunca tinha falado a não ser interagido no Twitter, mas uh, falado por, por WhatsApp a primeira vez ele é para olha o estádio faz 100 anos é verdade estamos a preparar uma grande um museu e uma ponte para, para faz mesmo parte para fazer do, a história, faz. Faz. dos órgãos sociais faz, do do sim, sim. e e ele então um telefonema muito simpático e fast and furious de, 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 de informativo e depois disse, olha isso, e agora só para parte despedida, único argentino a jogar com o Brasil em três vezes com o Brasil em mundiais e desligou o microfone o único argentino eu fiquei, a jogar foi, contra o Brasil em quem mundiais é que será, é, eu... pá. Não, não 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 na hora único. Único. único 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 jogador a fazer três jogos com o Brasil em mundiais e eu, mas, para... mas argentino ou não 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 não, não eu já dei a resposta, infelizmente. Ah, é, <laughs> é argentino. Mas é argentino. eu, não, mas eu não, não sei lá. O primeiro <laughs> até, que, o primeiro tra, até foi terás o Modric. Tu estás jogado no Forense? Não. Não, não. Ah, okay. Pô, Nada a ver não. com o Forense. Não, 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 não. não É um quiz mundial. Mundial. E e o, o Luís Tirapicos é, e o Cristóvão são, são tramados. De vez em quando lançam cada coisa que eu fico. É... E obrigam-me a pensar durante horas. É que tu estás a fazer por... esse quiz agora a mim, já até percebeste. Forma o primeiro que eu fiz foi, foi Modric. Porque a Croácia jogou com o Brasil, que jogou agora, né? Quando o Modric jogou. E jogou também recentemente, quando é que foi? 2014, talvez. Acho que houve um Croácia-Brasil. Sim, faz grupos. Talvez. Era Croácia-Brasil. Talvez. Croácia -Brasil, talvez. Uh, México e, e. Sim. Aliás, acho que o jogo inaugural do, do Brasil de 2014 até foi Brasil-Croácia. Já não me lembro, Rui. Uh... É demasiado recente. <laughs> Tens que ir mais para trás um bocadinho. Pá. Pronto. E depois pensei. Será que o Brasil, quando jogou com a Croácia em 2006, acho que foi 2006 a 2010, será que estava lá o Modric e fui ver? Não... Estava-me no banco, portanto não jogou. Não foi ele. E a bola, então fui à procura e tal. E a resposta saiu, mas foi, foi um partido Queres me dar uma pistazinha? Está até argentino. <laughs> Posição. Já chega? Posição. <laughs> Avançado. Oh, Maradona. Não, não, não. não. Maradona só dois. Uh, Borruchaga não pode ser. Dezotti também não pode ser. Canidia? Não estás tens que ir um pouco mais atrás, um bocadinho mais atrás só. Kempers? Mário Kempers? Kempers, sim. É. Yeah. Yeah. Também cheguei lá. Mas, sim. mas não, não, não chegaria lá, claramente. Pronto. Só mesmo. Tens por... para dizer que o Cristóvão é, gosta de pregar estas partidas. No primeiro do fenema, pumba. Mário Kempers, pá. Mário Kempers, foi. 74, 78 e 82? 82, sim. sim. Mas olha. E, e diria mais depressa Abel Balbo do que... <laughs> pois, eu percebo. Porque o Balbo fez, ali claro. uma, teve uma relação grande com a, com a Argentina. Sim, claro. Mundiais sim, também sim, diria sim, dois sim. ou três. Sim. Abel Balbo. Uh, mas foi o Mário Kempas. Foi o Kempas. E, e pronto, isso para dizer que é um homem... E agora só estou com a cabeça do Mário Kempas vestido à Farense e os papelitos <laughs> linda, não são lixos. Os papelitos era de... Lido, era lindo. E podia acontecer em sonhos. Sem dúvida. Acontece. Uh, e portanto, o Cristóvão uh, fez-me esse quiz e, e pronto. E, e falámos sobre, sobre o Farense, ele tem uma ligação muito mais estreita, como é lógico. Eu posso ter ido lá com, com o meu pai, uh, e, e de vez em quando a Faro, ele ia fazer jogos em, em direto, né? uh, mas este, este que eu fui ver com o Jorge Ribeiro aí fui, fui sozinho uhum. e como adepto mesmo, portanto, não fui para a bancada a imprensa. Um, e é um, pronto, lá está é um clube que viu um jogo nas competições europeias é um clube, não, é? um estádio, com o Lyon é verdade que não tem nenhum gol aliás, o gol é do Giuli é? Ludovic Giuli Julie, 0-1 uh, também é um estádio que guarda boas relações com a seleção portuguesa uh, são quatro jogos, três vitórias, eu um empate muito bem de um e eu recordo-me de dois Portugal-Holanda Pronto, esse Oceano e Cedar. Lembro perfeitamente ver esse jogo em casa dos meus pais. Em um particular, também me lembro disso. E le eu lembro-me de, de fazer os Amanacos do Portugal Chipre 4-0, em que marca o Tony, o Xalana, o Vital e o Manuel Fernandes. Francisco Vital? Do Porto. Do Porto, sim, sim. Portanto, isto sim. são três, os três grandes envolvidos. Só há dois jogos assim. O único em Portugal foi, foi no São Luís. É incrível. O outro é em Copenhague. 4-0 ou Chipre. Uhum. Ao Chipre. Aí foi qualificação para 78, para a Argentina 78 com o Mari Ok. E lá está. Esse <laughs> estava lá a espiar Portugal e Chipre. <laughs> Depois esse do Holanda foi em 92, foi um particular, se não me engano. Sabes quem jogou nesse particular jogo? Particular foi. Quem jogou nesse jogo? Portugal-Holanda. Não foi o Elder e Paulinho, centrais do, do Estoril? É, né Também tenho essa ideia. E eu apanhei esse jogo há pouco tempo na RTP Memória. Ah, sério? O jogo inteiro? Sei. Olha, uh, se deu o jogo inteiro, não sei, mas um resumo largado deu pelo menos. Graças. E vejo o Paulinho a jogar, yeah. o Central. Sim, sim, Ele sim. foi até há pouco tempo até treinador do, da Bessard. Okay. Assumiu agora, okay. uh, o ano passado, creio eu. Uh, que era um jogador que tinha passado pelo Benfica sem sucesso, sim, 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 depois instruiu bem. E eu vejo a jogar, sei, Pá, o Paulinho esconde a seleção. Pá, foi, yeah. Nem sei se fez, sinceramente, é uma questão de pesquisar, mas. Se jogou mais vezes pela seleção, não terá sido pois. muito mais. Sim, sim. O Helder sim teve mais. O Helder sim. Foi, foi europeu de 96 até. Foi europeu de 96 e uma vez ganhou em Wembley, 1 um a 1 um com a Inglaterra. Ah, o Helder teve uma cara. Número 10. Número 10, o Helder. A camisola. <laughs> Futebol de 1 a 11. Brincadeiras. Ainda. Futebol de 1 a 11. Brincadeiras de. Seleção yeah. portuguesa. Era o Helder. E. Mas lembro Elber. muito bem do, do Paulinho de jogar contra a Holanda em, no São Luís. Pronto. E o Uelber, isto e, é Carlos Queiroz. Né? Até vou ver quantas vezes é que jogou o Paulinho pela lá, portuguesa. Se cá foi uma vez só. Se calhar foi essa. Depois houve mais dois jogos. Houve um empate com a Noruega, que não me lembro nada, mas foi um a um. E depois, houve, recente, em 2001, um 3-0 à Moldova, ou Moldávia, à tric do Figo. Uh, sendo que os últimos... um bola corrida e dois de penalti. Também não me lembro. Não, não, me, não me lembro, lembro mesmo jogo desse jogo também. Isso foi em 2001, portanto terá sido na era António Oliveira. Uh, isto para, para explicar que o São Luís tinha. Ainda foi palco. Vê tu, vê tu. Confirma-se. É. Um jogo pela seleção pois, principal: é, é, Paulinho. É. O grande Paulinho jogou contra a Holanda neste estádio São Luís que agora faz 100 anos. Quem é que ele marcou? Ele e o Helder. Agora vamos lá ver. Não vamos era o a... Van Basten, porque isso era um particular. E... Vamos aqui à a, a hum. ficha de jogo deste Portugal-Holanda. Não jogaram as trutas uh, Já vamos ver. Portanto, se jogou o César Brito, à partida não terá jogado os melhores avançados da. Embora o César Brito era um é, jogador com alguma qualidade, futebol é com o Porto que o diga, não é? Portanto, aqui está. Portugal, 2-0 aos Países Baixos. Desculpa, Rui. E Portugal, nesta noite, de muito calor, não. A fevereiro não era muito calor. Estiveram 2.463 pessoas oh. no São Luís para ver este Portugal 2, Holanda 0. Golos de Oceano e César Brito. Portugal jogou da seguinte forma: Vitor Beia baliza, João Pinto, lateral direito, Paulo Torres, lateral esquerdo, Elder e Leal centrais. Jogou central okay. Leal. Okay. Meio-campo com Emílio Peixe e Oceano no meio. Vitor Panera na direita, Luís Figo na esquerda e na frente Rui Barros e Domingos Paciência. Aos 27 minutos Oceano saiu e entrou Paulinho. Okay. Depois aos 60 entraram João Vieira Pinto e César Brito e aos 83 Paulo Sousa. Hum. Queres saber a Holanda, não queres? Van Broecklen. Ah, oh. eu não sabia. Estavas a dizer que eram os pesos eu, eu menos pesados. Eu não tenho ideia de Van Basten ter jogado. O Van Basten não jogou. Pois. Mas a Holanda estava muito forte. Van Broecklen, uhum. Ronald Koeman, Danny Blind, Danny Blind Adri Van Tierland, uhum. Ian Walters Aaron Winter, Richard Wittsga uhum. Erwin Koeman, John Van ship, Wim Kift e Dennis Bergkamp. Sim. Espetáculo. Só trutas. Oh. Só faltava mesmo o Van Basten e o, e o Gullit. E o Rijkaard jogou? E o Ricard também não jogou. Pois. Portanto o Milan não dispensou os jogadores para este, calhar, para este amigável. Pafar. Entraram Stanley Menzo, uh -huh. Peter Borges Gaston Taumant, Eric Viscal e o Henk Fraser. Mas estava uma Holanda muito forte. Sim, é verdade. Apesar de ser uma... Sim. É um jogo muito, muito interessante. Mas lá está. É particular. E dizes tu que é fevereiro de 92? Exatamente. Pois. Fevereiro de 92. Se calhar porque ele já tinha sido eliminado pela Holanda a caminho do Euro 92. Porque nós caíamos no mesmo grupo. Sim, sim sim e isto foi metade Arthur Jorge metade Carlos Queiroz da qualificação sim, sim e portanto quando a Holanda estava a viver dos rendimentos e nós a, a querer esforrar nos mas o Portugal Holanda com estes nomes todos no São Luís é engraçado não é Você não é Pô, é muito giro Irem é para Faro jogar e e já agora dizer que no ano anterior em 91 o Faro tinha sido o São Luís tinha sido um, um dos estádios do mundial de do de sub de 91, né? sim, 91. Sub que jogos é que recebeu? Tens ideia? Uh, tenho o grupo D. O grupo D era Espanha, Síria, Uruguai Inglaterra. Inglaterra. E depois, um jogo dos quartos de final, achei isto delicioso, porque havia mesmo diversidade. Engraçado. Não? E o jogo dos, dos, dos quartos de final foi Espanha 1, União Soviética 3, União Soviética 2 gols. Do Cherbakov. E... Curiosamente, o gol da Espanha, o Urzaiz que já tinha feito um hat-trick ao Uruguai. O Putadela Sabasco. Sim, sim, do Atlético. Do... Atlético. Uh, a Espanha tinha vencido na fase de grupos 6, gera o Uruguai uh, com três gols do, do Urzaiz. Portanto, o foi o melhor marcador no São Luís. São Luís. Quatro gols. E uh, eu lembro-me desses jogos terem, darem na, na televisão, lembro-me de porque era no mesmo dia os jogos. Eram um à tarde e outro ao final da tarde. Okay. Um às quatro, outra às sete. Um, isso também isso aconteceu em, em Guimarães na Luz, em Guimarães jogos, uh, num, dois jogos do mesmo grupo à mesma Antas, hora o, Porto, o Portugal Sim. e a Irlanda foi nas Antas foi, exatamente, 2-0 estava com febre, recordo me bem <laughs> e falhou a Luz e falhou a Luz na primeira parte mas eu já estava com tanta febre que já não via nada <laughs> à frente uh, e é um estádio que acaba por ser um, um, um bom, uma boa referência <laughs> Para, para Portugal, uma boa referência internacional, porque lá está, esteve no Mundial Sub-20, uhum. deixa sempre a sua marca, uh, recebeu jogos da, da Seleção A, ainda há pouco tempo também recebeu um, o um jogo do Sub-21 com o Gonçalo Ramos, portanto estamos a falar de um, de um, de um passado muito, muito, muito recente. Uh, e é um Estado que ainda continua, que ainda está aí para, para as curvas, e é engraçado, porque tem 100 anos, é? Sem e é difícil manter-se de pé. Conseguiste ver alguma imagem da década de 30, ah, 40, já vi, 50? Já vi, já é vi. Muito né? diferente. Era, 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 era. Muito diferente, sim. sim. Não, pá, não, não, tinha o, não tinha o glamour que tem agora, mas era um campo que transmitia boas sensações, dava vontade de mergulhar na fotografia e para quem me dera estar neste dia ali e ver. Porque, repara, de, de 23 até 70. São quase, é quase meio século. O Farense nunca teve na primeira. 47 anos. É, muita, é muito caminho para penar, não é? De um estádio, de um clube com um estádio. O Farense estreia-se na primeira liga, portanto, nos anos 70. Eu acho que é 70, 71. Acho que é o primeiro ano. Uh, Os representantes do Algarve, que era o Olhanense, talvez. O Lusitano, Vila e António, uma vez ou algumas vezes. Sim, sim algumas vezes, sim. Talvez o Portimonense, e, para... já, não, já não me recordo também. Já não me recordo. Sim. E... Até pouco, ainda né? a semana passada falávamos do, do Alentejo. Claro que o Algarve tem uma fatia mais generosa, porque tanto Portimonense como Farense já foram à Europa. Sim. A Portimonense nos anos 80 e o nos anos 90. Mas hum, mesmo assim, uh, são passagens muito curtas, uhum. o que é pena, porque quando nos lembramos desses, desses fervorosos anos, anos 80. As equipas tinham bons jogadores, né? o Farense tinha o Paco Fortes, o Portimonense tinha o Cadarã, também tinha um marquês chamado Sorensen. Iam buscar, e iam buscar, o, o Farense foi buscar o Emaich à segunda Divisão Jugoslava, Guarda-Redes, que depois ainda fez carreira no Boa, Boa vista, vista e no Sporting. Sporting. Uh, portanto, o Jorge Andrade. Terras, já, recordo muito bem o Jorge Andrade, que era um excelente ponta de lança Sim, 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 brasileiro. Boa é, Vista claro. e Porto depois. Sim, sim, sim. Sim, há, muitos... há muita gente. Porque essas terras têm sempre pessoas curiosas no futebol, com dinheiro, com contactos. Sim. E isso faz muita diferença. Não é? E são cidades com alguma dimensão já para Também. a realidade portuguesa. Portimão já sim, tem sim, claro. Não é só no verão, já tem uma Óbvio. população residente estável. Estável e sim. média dimensão. Vale? Claro. E, e pá, a diferença é uma equipa que uh, cresceu connosco. Não é? Temos essa sorte de ter visto o Faro crescer. Nos anos 80, ao ponto de chegar a uma final da taça, Sim. e, de, e depois estrela. de ter chegado com a Estrela, finalíssima, e depois de ter estado e depois de ter garantido um lugar não EFA por direito próprio, numa classificação do Campeonato. O esse, esse Farense era, muito competitivo. era e, muito competitivo já agora, e porque nunca é demais, e o Portimonense não teve essa honra. O, o Farense tem um, uma uma bola de prata no nosso historial. Não é? O Assan foi o melhor marcador do campeonato, era do Farense. Uh, e, e foi um jogador que marcou e isso é raro marcar no campo dos três grandes na mesma época não é frequente não é frequente. e o ASAN do mais uma vez teve essa teve essa distinção portanto é um clube que, que que só nos transmite boas vibrações olha sabes posso fazer um pequeno quiz sabes qual é o jogador do forense com mais presenças oficiais na equipa principal? Azri, oh, oh, se assim não brinco, foste logo lá já sabias, é, já sabias. Eu, não há pouco, há pouco fizemos lá na RTP um programa sobre marrocos. Ah, ok. E falou-se do Asri como sendo um jogador com muitos anos, com muitos anos de diferença. Então foi só, foi só arrisquei, mas imagina. Sei lá, eu, Miguel Sorodio... Carlos Costa. Carlos Costa, não sei. se Estão próximos Estão ou não? Estão os dois muito próximos. É? é. Eu agora, ah, por okay. acaso, cheguei à lista, mas digo que o Carlos Costa era o segundo a o a terceiro. Pronto, sim, sim, sim. sim, sim. sim. É há jogadores que ficam na nossa cabeça. O Hugo, um o miúdo que veio. O Hugo, lembro-me. Com 19 anos, por exemplo. Isto foi jogado nas seleções jovens, o Hugo. Sim, sim. Moreno, muito moreno. Que marcou ao Porto, 1 a 0, se não me engano, numa vitória do Farense. recordo muito bem disso também. O Hugo. Aliás. Ah, Epá, depois há, há nomes que... que Podem não ter estado muitos anos, mas Rufai, guarda-redes, é o um nome... Peter Rufai, right. uh... o príncipe. O príncipe sim. Mais jogadores assim que tenham... Epá, aquele que ainda vive em Faro. É que que Dio Kitsch, Dio Kitsch. exatamente. Nem mais. É uma é... Há muitos, Ruizinho. Há muitos. É? Eugênio. Eugênio. Uh, Do Sporting, o, oh. Paixão. o Paixão, outro, perdão. o, Be o Bezirovich, Bezirovich, que era que jogava muito a bola. Mas eu estou aqui a dizer estes nomes de cabeça e não vale a pena porque o nosso 0-0 tem aqui tudo. Agora imagina e tá. é só saber chegar lá. então telemóvel é sempre mais difícil para Nos mim Nos anos 80 que havia menos jornadas, mas uh, jogadores igualmente históricos. Sim, sim, sim. O Forense teve, teve de facto jogadores inesquecíveis, perdão depois do nosso Ajri. Lá está. Posso dizer-te aqui o top 10 Bora. dos jogadores com Eu mais acho. jogos Fim oficiais pelo Farense. Ajri na frente, segundo Carlos Costa, terceiro Assam, quarto Eugênio, quinto Miguel Ceródio, sexto Luizão, que foi no <laughs> Central Brasileiro, ah, sei, claro. Anos de 80 também. Sétimo Kits. O oitavo, atenção, este menino Fabrício Isidoro, ah, okay. boa, boa. filho do, do Paulo Isidoro. Sim, sim. Nono, Sérgio Duarte, Ei, pois é, outro brasileiro. Também boa jogava, vista, né? não é? Também boa vista, sim. bom jogador, Sérgio Duarte. Atenção. Sim, sim. E o décimo, Pitico. Ah, claro, grande Pitico. Ei, pois Pitico. é, Pitico, dele. O Pitico é o décimo desta lista e tem 169 jogos oficiais pelo Forense. Portanto, o Ajri tem 292. E gols tens aí? Também tenho, meu amigo. Claro que sim. Vamos aos golos. É o Assam, será? O melhor de todos. O jogador com mais golos pelo Forense? Assam, 99. Ah! 99, com um. é, 99 é, tá. golos. Devia ter feito mais uma épocazinha só para. A seguir, Mirobaldo. O um avançado, é, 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 é. 43. Okay. Terceiro, Cristian Irobiso. Isto é mais recente, 34. Depois, Ajri, com 33. Top 5, Kits. 31. Ok. Portanto, o Assam, um jogador histórico, sem dúvida. 99, do... Isso é tudo junto? Exatamente, portanto, uh, acredito que o zero possa não ter alguma ficha de jogo de se o Forense nos anos 40 jogasse na, em provas pois, regionais. Claro, claro, claro. Não, sim, não, sim, não, sim, não sim. temos essas fichas, claro. mas tudo que são provas nacionais estão Engraçado. aqui. Estão aqui, claro. estão aqui. Uh, assumo que. Na década de 40 ou 50, possa faltar ah, claro, algum, algum jogo claro, regional, claro, claro, deixo sim, isso em sim, aberto, mas sim, portanto sim, sim. é um registro fundamentalmente correto daquilo que é a história do Forense. Boa, e depois eu, eu lembro-me do, do Assam, por exemplo, marcar na vitória mais folgada com os grandes foi um 4 a 1 ao Benfica. O Assam, se não me falha a memória, já tinha ido para o Benfica, já tinha voltado, e portanto foi como se fosse o, o regresso à casa. e e a vingança sobre o Benfica aliás o Assam deu uma entrevista em que o Perredome passava-se quando ali marcava gols <laughs> pelo Farense, já depois dos dois terem, terem confraternizado no, é no, no Benfica e, ah, e há este, este pormenor, o Farense tem um golo em Mundiais do Assam, do no Mundial 98, 94, 94. 94 nos Estados Unidos em, no que 20... ele, em que ele aparece em que ele aparece como um, eu lembro de acordar no dia seguinte ao golo e o gol do Marrocos tinha sido do Nader e eu Nader. não liguei nenhuma Quem será depois este... que se este rapaz exatamente <laughs> só depois quando, quando cheguei à escola ao colégio estava né? no décimo primeiro é que epá já viste o Açã? e tal Assaí até mas eu vi até se não me engano foi com a Holanda Holanda 2, Marrocos 1 um. e um, um dos gols da Holanda foi do E pá, Portanto estás a ver o Talmant que depois jogou no Benfica se calhar, até jogou contra o Assam Estou aqui, aqui a supor Marrocos 1, Holanda 2. Não é? Agora vamos lá, que se marcou jogo que o, o Aça. O Nader não marcou nesse dia. O Nader marcou. Pois. O Nader e, e mais outra. dois rapazes marcaram. Dois rapazes jeitosos. Okay. Brian Roy, não? Denis e o Brian ah. Roy. Ah, então o Tomant não marcou. Ok, não. Então pronto Este jogo okay. foi no Camping World Stadium. O que é isto? Forra. Estádio em Orlando, Flórida. Foi não chegava lá. Camping World Stadium, não pois, chegava lá. Já deve ter mudado de nome três vezes. É, Marrocos 1, um, Holanda 2. Arábia Saudita 2, Marrocos 1. Um, não é possível. Ah, o primeiro jogo entre Árabes, sim, sim. E Bélgica 1, um, Marrocos 0. Bélgica 1, um, Marrocos 0. Além do Asenader, marcou o Chauch. Ah, o Chauch, sim. Para Tanto pensar. depois que jogou no, no Tircense, não, vê lá. Não, isso é o Daudi, não? Espera aí, já se vê. O Chauch é Isto, assim. No, o 0-0 não falta nada. Chauch. É engraçado que não me recordo do, do Marrocos em 94 Recordo-me muito bem em 98. E não me recordo em 94. Hum... Chaus. Estou a escrever mal, certeza. Agora vamos lá ver. Chaus no 00. Mohamed Chaus, está ele. Tem que escrever. Avançado marroquino. Se quer, é, não. Não, não, não jogou em Portugal. Não, não jogou em Portugal, pois. mas jogou muitos anos em França, no Nice, no Laval, não. no Saint Etienne não e não no Istre. Não tenho noção. E não. marcou um gol nos Estados Unidos da América em 94, tal como assim. Mas não terá sido em, na, na Flórida, no Camping World. <laughs> <laughs> Tem que dizer mais uma vez Camping World, St <risos> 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 Pois é, só para acabar aqui a nossa parte do estádio São Luís, um, recordo me muito bem das noites do domingo de domingo esportivo, daqueles estádios quase sempre cheios. Sim. São Luís era um deles e de muitas dificuldades de Porto Benfica e Sporting para passar lá. Uh, o Paco Fortes a espumar-se no banco de suplentes, a equipa a ser contagiada por essas reações bruscas, selvagens sim, do sim, Paco sim, Fortes, sim. Uh, e recordo isto este forense com saudades, mas estou a dizer isto para, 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 para chegar onde? O José Mota voltou a ser cool, não achas? Não achas que o José Mota em, em 2023 voltou a ser cool? <laughs> Está a fazer um trabalho muito bom, foi agora ganhar ao Estado do Bessa 3-1. Sim, sim. Com um forense muito engraçado. É verdade. Sim, sim, sim. Sim, é uma equipa que. Ainda uh, subiu o ano passado, não é? Subiu o ano passado e tem no meio-campo. Sobre o e Matheus Oliveira. filhos é. Do, do Paulo Isidoro, do Mundial 82, não é? e, e do. Bebeto Bebet, Mundial 94. É uma equipa muito. muito. muito curiosa. Uh, já vinha com, com um projeto de primeira de facto uh, consolidou essa o, aposta. O Vasco Faísca começou esse projeto ano passado, a segunda foi, liga, não foi? É foi, isso. foi? Foi, foi. Depois teve de a Torres Vedras o Foi, jogo. o Torriense uh, Farense, depois a mãe. Nesse dia ele foi despedido, entrou o Zé Mota o Zé Mota deu continuidade con conseguiram manter o segundo lugar e agora este início de época uh, promete e promete no sentido de vermos o Farense para o ano também na primeira mas o que interessava era isso era passar o centenário o estádio passar a centenário como um estádio de primeira e essa ambição uh, vai acontecer vai acontecer e, e é um clube que tem um trajeto muito muito engraçado como muitos outros né, que, que atingiram um, o atingiram o ponto mais alto dois pontos o jamor para mim o jamor sim. e o uefa não é? sim, sim, sim. são duas invenções que uh, que imagino que tenham sido planificadas, mas é um planifica, uma planificação muito a longo prazo e o Forense conseguiu em 5 anos ou 6 bater esses, essas, essas metas volantes. Aliás, os Prémios de Montanha, que isso é a primeira categoria. Parabéns ao Forense, parabéns, ao, São parabéns Luís. ao Estádio São Luís e nós avançamos para o nosso domingo esportivo porque é o personagem também é completamente fora da caixa. Até já. Domingo, desportivo. Senhor Ramírez Tovar, este Pavarotti que tens aqui escrito neste bloco de notas é o Luciano Pavarotti ou haverá algum futebolista com o mesmo nome? Ah, não, não. É o Luciano, que não é futebolista. <laughs> zero golos, zero golos pelo Farense. Portanto, zero eu, golos pelo. Tem o mesmo São registro lixo. do Carlos Gardel. <laughs> ah, exatamente, há umas semanas. Por mais uns quilinhos em cima. <laughs> sim, sim. Um, eu esqueci o Pavarotti porque o São Luís também foi palco de, de alguns concertos. Um, e em 2000, durante o Euro 2000, que foi na Bélgica e na Holanda, o Pavarotti veio cantar e encantar ao São Luís. E a viagem dele, uh, a experiência dele ao Gravia, está muito bem documentada num site chamado Barlavento, onde tem um, um jornalista. Falou com muitos intervenientes diretos. Uhum. O Pavarotti teve, teve em Faro uns dias e só acedeu a tudo desde que chegou ao aeroporto até ser embora. Foi um paz da alma. Foi um, não foi prima dona nenhuma uh, para quem era. Para tudo o que tinha conquistado, foi uma pessoa normal. Uh, disso dá conta, o homem que, da organização do espetáculo e as pessoas que, que andaram de volta do Pavarotti. Uh, só fez um pedido, que foi ver um jogo da Itália, porque lá está, a Itália estava no, no europeu, e ele só pediu uh, descanso. Durante aquelas duas horas. Naque naquelas duas horas. E depois eu fui ver, era fase grupos, uh, acho que foi Itália-Suécia. A Itália ganhou, uh, 2-0, acho que marcou o Totti um dos gols. Um, e pronto, foi o único pedido dele, de resto, impecável. Uh, Assim, foi, não... Sim, foi, um, pá, foi uma pessoa que, que se deixou fotografar, que se, que se deixou entrevistar, não, se, não fechou em copas e, portanto, esteve, esteve aí a dar, a dar cartas no São Luís, eu não sabia desta, desta fiquei fascinado. E não me lembro Pavarotti mesmo. Pavarotti em Faro em 2000, ainda por cima. Não me lembro mesmo disso. Nós estamos a falar dos anos 90, estamos a falar mesmo já... Não me lembro mesmo disso. É o bug do milénio, não é? E pá, do São isto, Luís. Estou aqui a... O meu tio e o meu texto estão aqui a batalhar tipo, mas porque o São Luís e não. Mas terá feito alguma direção por Portugal ou, se... ou veio só mesmo hum... para Faro? Olha, boa pergunta. Eu já estive a ver uh, outras, outros concertos no São Luís, por exemplo, Dire Strait, em Deve? 92. Tiveram Mark, no São, Mark Brothers, in Arms. Brothers in Arms. Não era esse álbum, era outro, mas uh, acho que era o Colin Elvis. Colin Elvis? Tenho, tenho essa ideia. Uh, e o. Epa, e agora está-me a falhar. O nome do grupo e o nome do. Ah, Brian Ferry. Brian Mas, Ferry? Né? Do Roxy Music. Roxy Music. Era a banda dele, sim. 82, Restelo e São Luís. Bolenses e Farense. Fizeram isto em dois dias. 20 e 21 de agosto. 82? 82. 82. Curiosamente, 82. o Bolenses e o Farense estavam na segunda Giro. É, é, muito giro. Na segunda muito divisão. giro. Aliás, isso foi o primeiro ano do Bolenses na segunda. Foi a primeira descida de sempre. Uh, e, e, e os Roxy Music vieram cá dois concertos os The asteroids foram 10 anos depois e o Pavarotti foi em 2000 Entretanto, mas houve concertos de outros antes e depois eu é que memorizei isto porque achei uh, a primeira da Astro é dos grupos que eu que mais ouvia quando era adolescente uh, e o Pavarotti por ser o uma Pavarotti. figura esmagadora, esmagadora sim. Uma, uma figura imensa <laughs> em tudo Uh, italiano, adepto das ventos uh, muito, muito futeboleiro. E lá está, esta, esta, Devo é, confessar... esta condição de, de, de querer ver o, o Itália no, no europeu teve, é teve giro, a sua graça. É giro, é giro, é giro. Uh, teve pena de. E depois pensei, epa, ele, devia ter, ele devia ter vindo de cá, era quatro anos depois, e ainda havia um joguinho aí. Epa. Muito giro, muito giro, sem dúvida, sem dúvida. Porque depois. Em 2004, claro. Porque depois. Ele funcionou em ano? O, o Pavarotti. Não me Já é muito mais recente, não é? Tenho a... ideia, sim. Porque depois, quatro anos depois, europeu em Portugal, só que construir um estádio do Algarve. Né? Pois, Portanto, o São Luís aí já não teve passou para um segundo plano. plano porque imagina-se que, que isto era a moda antiga. O São Luís iria ser Está, o estádio do lá, Europeu. Estaria lá. Estaria não lá era também. o estádio do Algarve a meio caminho entre far e não, nem, nem, Faro e Loulé. Não. Faro Nem pensar, nem pensar. Eu, uh, confesso que não sou uma pessoa de hábitos religiosos. Uh, o meu casamento também não foi convencional. Sim. Mas uh, ouvimos eu e a Catarina pedimos para uma das músicas passadas fosse o Nessun Dorna do Luciano Pavarotti Engraçado. que ninguém durma é, significa sim, que, sim, ninguém, sim. que ninguém durma e, e, é, e é tocante essa música é executada pelo Pavarotti de uma forma tão brutal, tão impactante que é quase impossível não ficar comovido sim, tocado sim. Eu lembro-me de, de uma música dele com o bono do YouTube. Após... Sarajevo. Da Guerra dos Balcãs, já está vendo. Sarajevo. Lembro-me dessa ponte e lembro-me de dos três tenores atuarem de vez em quando. Não sei se alguma vez atuaram nos Jogos Pavanotti, Olímpicos. Pavarotti, Carreiras. carreiras e o domingo domingo menos um, nós não somos como o Sanfels, há um, não. há um episódio do Samuel <laughs> é o é o placido domingo nem né? que não é o carreiras é o carreiras ok, okay. Uh, Pavarotti domingo and the other guy <laughs> não, and já, the other guy lembro-me disso isso também tão bom tão bom O Pavarotti de facto era a primeira era o Pavarotti era o primeiro nome Luciano é? Pavarotti no São Luís que grande uh, imagem já viste isto só para acabar o domingo esportivo Rui. há um período uh, que é em Portugal 92, 23 em que havia muitos concertos em Alvalade Era, sim, sim, sim. Era a muitos. sala de espetáculos dos grandes concertos é. de estádio. Sim, sim, sim. Guns N' Roses, Metallica. Uh, uh, Metallica, Michael Jackson, dire Straits, Bruce Princeton. Foram todos lá. Foram todos lá. Foram muito todos bom. lá. E não, eu era muito, era muito miúdo, os meus pais não, não me permitiam. Mas eu tinha um familiar meu, meu tio, que cadrava que música e ele estava constantemente a ir para Alvalade Era. Ainda por cima, ele era sportinguista, uh, doente. No bom sentido da palavra, porque Sexto. estava sempre disponível para fazer 300 km, 600 neste caso, claro. para ir ver o seu Sporting e ali a muitas vezes no verão, essencialmente, ao de verão, verão. ver, ver esses concertos de, um, de estádio. De um tributo ao, ao José Afonso, Filhos da Madrugada, okay. Portanto, uma série de bandas, as pontapés. Estás a ver, anos 90, de Alphins. Sino de Soldado é muito mais do que futebol. É cultura, é vida. Tem sido música, não é? A Gardela, agora Pavarotti. <laughs> Mas Sim. esta memória é muito interessante. Pô, 2000, já viste. Não, é incrível. Pavarotti de São Luís em 2000. Aqui, no Algarve. Estou a aprender contigo. Aliás, eu vi no, no, na, tua, na tua informação para Minha hoje. Sugestão. Pavarotti será que há algum jogador <laughs> ou é mesmo Luciano Pavarotti? <laughs> Grande Luciano Pavarotti. Oh, Rui, quem nos está a ver no YouTube? Ficamos é por aqui. Não terá acesso ao Música Mestre. Não. Quem está connosco via Spotify 00.pt e as restantes plataformas vai ter acesso à nossa música da semana. Até já. Força. Vamos em frente então.